juice box. Junkie juice box. Mother lover, you gon' love this. Graduated from a rebel to a revolutionary. In my area, they love this. I'm a record like I'm revving the engine. Heaven's ascension, every dimension. Give me attention. Look at my soul, look at my heart, look at my hope. Got the world on my back, but I carry it though. Tell them God got my hand, I ain't letting it go. I came from the side of the ocean. Swim with the... Fala galera, tô com mais um vídeo. Hoje eu tô aqui na casa de um amigo meu. Vim fazer aqui um bike checker aqui na casa dele, bike check, né? Aí vamos mostrar pra vocês aí o que tem na bike e tal. Vamos falar as peças que tem. Então já se inscreve aí, já deixa o seu like aí, é nóis, vamos pro vídeo. Então galera, vamos começar aqui pela frente da bike. Bom, primeiro, o pneu aqui é um Pirelli. Como é que é o tamanho? Scorpion, Pirelli Scorpion. O aro VMAX TH, né? A raiação inox, normal. O cubo dela aqui é um Shimano. O eixo Shimano também, né? O disco ali é um Shimano, só que eu não tô usando, que eu tenho que comprar um esqueletador. Esse aqui é uma Spinner 300 da famosa aí que dá tiro, mas é uma pessoa muito boa. Vou começar aqui com da normal, plataforma normal, né? Vamos ver. Aqui eu coloquei um protetor de quadro de borracha mesmo, câmera normal, cassete de 9 velocidades, o câmbio aqui é um Shimano Acera, travado. Aqui na frente, esse aqui eu não uso mesmo, que eu deixei ela assim aí. É um Acera também. O traseiro é um Shimano, eixo Shimano também, a reação inox também, o aro mesma coisa da frente. Vamos ver. O banco aqui é do Activision, não sei, Absolute, né? Vamos ver o que dá uma central, Acera também. Quadro vídeo em X, a luva aqui é uma Oscar, tá meio gasto, mas então vamos trocar. Caixa de direção, Neco. Passador aqui, Neco. Aqui, ó. Passador aqui também é um Altos, Shimano Altos, né? Bom, rapaziada, o freio aqui também, ó, é um Shimano 355, tá bem gasto aí, mas pega muito bem, né? Tem a mesinha que eu não sei de que marca tem um símbolo aqui, eu acho que é da Net. Zoom, é da Zoom, rapaziada, ó, não sei muito bem de centro, e canote aqui eu acho que é da WG. É da WG. Bom, eu acho que é só isso. Espero que vocês tenham gostado aí do vídeo. O próximo vídeo aí vai ter novas peças na bike, vai ter novas coisas, não vou dar muito spoiler. Mas é isso aí, espero que vocês tenham gostado. Valeu aí, fica pro próximo vídeo.